Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. O Mestre nos ensina a orar. Quantas vezes ele retirava-se para lugares desertos e lá ficava horas em meditação e em oração. A oração é um poder divino que nos renova as energias, que nos liga a nosso Pai eterno. Na oração traçamos caminhos rumo aos benfeitores espirituais e deles recebemos as orientações, a força, o bom ânimo para as nossas atividades na Terra. Passamos certamente por um momento crucial em nosso processo evolutivo e na vida do planeta. Sabemos que estamos num momento de transição e a questão da pandemia, na realidade, está ligada ao nosso processo evolutivo. Vamos então orar por nós e por toda a humanidade. Deus Pai, Criador de todas as coisas, inteligência suprema, causa primeira de tudo o que existe. Neste momento nos ligamos ao teu coração, rogando que essas energias de amor que de ti exalam possam espargir-se por sobre toda a terra, dando ânimo as famílias, iluminando cada mente e cada coração. Aonde haja um irmão sentindo dores físicas, dores morais, com depressão, onde haja um irmão que não tenha o pão à mesa ou esteja em situação de desemprego, que o vosso amor e o amparo dos anjos que enviais sempre possam orientar, possam encaminhar para a solução. Nós rogamos que a tua luz, Deus Pai, abençoe os dirigentes das nações, ilumine aqueles que estão responsáveis por projetos que irão desenvolver para melhor a vida na Terra. Nós rogamos pelos cientistas, pelas equipes da área de saúde. Pedimos pelas crianças, pelos idosos, pelos trabalhadores, pelos enfermos, todos, enfim, possam receber neste momento a energia desta prece, que os anjos e as falanges do amor, de trabalhadores do Senhor, falange do Dr. Bezerra de Menezes, falange de Sheila, de tantos irmãos orientadores, possam espalhar-se por todo o planeta Terra, aliviando as dores, protegendo, amparando e conduzindo-nos para os pontos de paz, para os níveis de amor e de saúde necessários. Que os que partem para a pátria espiritual vão confiantes na certeza de que todos nos encontraremos lá um dia. Os que chegam pelas vias da reencarnação, venham na Santa Paz e que todos nós que aqui ficamos possamos a cada dia trabalhar no bem, renovar nossas almas e seguir os ensinamentos do Evangelho. Graças a Deus.